Bom dia, galera. Mansão Nordestina, bom dia, galera. A gente tá iniciando um novo projeto aí, Mansão Nordestina. Primeiro link da descrição é o canal, fideliza lá, vamos bater aí 300 mil inscritos. E quem tá puxando o bonde aí, pai? A gente E aí, tem uma meu grande pai? missão, né, mano? Pô, missãozaça, mas tamo aí, mano. Tamo É difícil montar um time, né? Eu tô vendo o time aí. Eu não quero fazer igual às outras mansões, mas acho que a referência é a Mansão Maromba. E aqui ainda tá um pouco fora da mansão, a gente tem que trazer personagens da Mansão Maromba pra suprir aqui, mas a ideia é pegar personagens daqui e não, como é que eu posso dizer? Não copiar outras mansões, mas fazer um trabalho diferente. Trabalhando no turismo, não fiz nenhum vídeo de turismo aqui, né? Aqui, cara, a gente tem uma certa dificuldade pra gravar com a pessoa daqui. A galera com câmeras não se assim, não. A maioria todo país pra gente parar de gravar. Não, mas aí tem que achar alguém. É, tem que achar. Quem é a senhorita? E aí, galera, eu sou a Evelyn Moura. Sou atriz, canto também, componho músicas, inclusive vou lançar uma música E tu essa mora onde? semana. Sou Natal. de Natal, É isso aí, a Mansão nova aqui na Nordestina mansão. dando oportunidade para as pessoas Sim. nordestinas aí, pessoa com seguidor você Vamos tem? meter marcha. 11,9, eu acho. 11,9. Muitas pessoas falam, pô, agora eu só dou oportunidade para as pessoas É. com grandes seguidores. A japonesa chegou com 6 mil, a Lorena chegou não sei com quantos, e o gordinho ali chegou, tá com quantos? Ele chegou com, acho que 14, tá com 20. Só que a gente tá fazendo a mesma estratégia que fez com a Nordestina. A gente tá segurando um pouco a roupa pra hora que soltar. E a menina também de cabelo cacheado? Vixe, desenrolada. Chegou com quantos? Ela chegou, acho que com 2 mil seguidores, tá indo Quanto? pra, com 2 mil, tá indo pra 6, mas ainda a gente não soltou, vai soltar a roupa hoje. Mas a questão é a seguinte, rapaziada, um fã veio aqui de madrugada e trouxe aqui pro Bruno. Vim pra ficar, vim pra somar, multiplicar. Lança o desafio que eu faço. Se eu ficar doido, vou dar um beijão no Bruno. Só que o Bruno ontem ele ficou muito louco, trilouco. Trilouco ontem. Deram maconha pro menino, cara. Ah, maluco bebeu, tomou tudo, boy. Não, não. O que deu a brisa foi a maconha. É. Travou o menino, travou o sistema o sistema. Dele. E é o seguinte, você chegou de manhã e ele não sabe o que aconteceu ontem. Então qual que é a questão? A gente vai inventar, galera, uma mentirinha. Que vocês. E vai pedir pro Bruno uma pílula do outro dia. Vai ter que comprar, porque senão vai nascer um mini Bruno e vai dar BO. Fala que ele se surpreendeu, que ele tem uma tora grande, sei lá, vamos lá, desenrolar. Vamos lá. Qualquer coisa eu posso fazer. Então é isso, galera. Se inscreva aí no canal da Mansão Nordestina. Trabalho novo, tá se iniciando, mas já tá se iniciando com a base Mansão Maromba, base Chip Inexplicável. Cara, que é muito vento. Bruninho, você vai fazer ideia, parceiro. Aí, quer dizer que tu tá lembrado aí com as ideias que Lombrado, esqueceu. Mano. Que esqueceu do que a gente fez ontem. Primeiramente, vamos ver. O que você se lembra ontem? O que você usou ontem, pai? Pode falar. Eu tomei só uma cachaça. Não, tem mais. Não, tô me cachaça. Tem mais. Pode falar, pai. Nosso no canal é liberal. Não cachaça por fim, sim. Não, parceiro, fala a realidade. Alguma pode falar, coisa pode falar. Você faz, que você não lembra nem do meu nome. Pode nem, pode falar, pai. Qual é o meu nome? Aí. Você faz o desmantelo com a menina. Enfia o sabugo de milho e não sabe quem é. Passou a noite comigo. Fez um estrago do tamanho do mundo e esqueceu até do meu nome. Não tô lembrado, não. Bem... Não, mas aí, a questão é, eu quero saber se você vai comprar minha fila no dia do seguinte. É o quê? É o golpe. Golpe no quê? Me fala. Fala ontem, o que você usou? Pode falar, pai. Eu usei pra encaixar. Fala, tem mais coisa, pai. Pode falar. Aí quer dizer que tu vai me deixar assim. Na mão. Na mão? Como assim? Por quê? Não, eu quero do outro dia, pai. Eu quero Não me lembro de ter feito algo com você. Olha o que tava no quarto. Mas ali, vai ter que lembrar, meu filho. Você tem Olha que. Olha lá, Bruno. Olha o que tava no quarto ali, pai. Olha a prova do crime. Isso é o golpe. É o golpe que querem me dar. Nada de golpe aqui, viu? Você é só comprar pra você. Você faz as coisas e não quer assumir. Você tá parece o Toguro parecendo um relâmpago. Parece um raio. Do nada. Chegou ontem à noite, você. Loucão. Foi? Joguei você na piscina, você lembra disso? Lembro não. Lembro de nada. Eu fui maldoso, viu, pai? Ontem, meu filho. Nem do que comeu hoje, né? Comeu o quê? Joguei ele na piscina e ele não lembra, não, pai. Eu só sei que eu me acordei nu. Ah,
gente. Então, tava pelado, pô. Eu já acordei nu, mano. Agora não tem ninguém do meu lado, não. Deixa eu falar com o Tupã. Eu não baixaria, né? Hein, pai? Deixa eu falar com o Tupã. Você pode preto, pai. É porque, na verdade, é porque é uma barra de chocolate. Não sei, cara, nem sei eu explicar. Sou branco e o meu pinto é preto, negro. Então, e como é que ela sabe disso? Como é que ela sabe disso? Não sei. Eu não lembro, não. Eu não lembro nada, não. Mas e aí? Mas o que você usou, parceiro? Que entorpecente foi esse? Cachaça, cara, ninguém não tem mais pobre. Coisa, pai. Vai. Não tem mais. Vou falar pra galera o que você usou. O que foi? Vou falar. Ah, o quê? Haxixe do bom, pai. Tabaco do índio. Você não pode fumar, não, parceiro. Tem vídeo dele loucão, hein? Alguém gravou? Não. Pai, você não pode fumar, não, mano. Você não vai tomar em piscina nem nada. Sinceridade mesmo, velho. Você pode beber, mas maconha. Quem foi beber na piscina? Não, eu joguei na piscina. Ah, você? É. Talvez se a brisa passou. Aí deu dois mergulhos e saiu o bom, foi não? Saiu bom. Beleza, hein, meu amigo? Só que depois saiu ele voltou. Ele saiu dizendo, ele saiu dizendo. Era só isso que eu precisava. Saiu. Só que depois voltou a lombra de novo. Foi passa aí entrou lá no quarto. O quê? Pera, eu te dei banho, mano. Eu tenho que comprovar isso. Tem foto aí? Lógico que eu tenho. Tá lá, galera. Pra galera falar que não é lá. A brisa do cara, pai. Tem foto. Que hora foi isso aí, pra não falar que é montagem? Foi 2 horas da manhã. Pai, tu não pode usar lá. Pede desculpa pra japa. Fala o que ele fez. Pode falar. Tava meio doido você. Não. Não, eu não lembro de nada, mano. Você não lembra de nada? Porra, pai, é maconha. Aí a galera fala que maconha é do bem, maconha é da hora, maconha é saudável. O que ele fez, pai? Você? Ele me nocauteou, viu, Bruno? Não foi já. Foi. Me nocauteou. Chegou o viado, acordou pra assistir o filme. Eu tava assim, ó, cochilando, ó. Chegou o viado, acordou pra assistir o filme com 3 minutos, você deu na cara dele. Mas tá tudo bem. Não, mas acontece. Tem, pai, mas a questão é o seguinte, pai. O problema maior é a pílula do outro dia ali. Desculpa, tá? Tá bom. Ei, pai. Mas eu não... tá vendo, né? Ele passa a noite comigo ontem. Eu peço desculpa. Aí agora já tá de agarração. Qual eu peço desculpa, porém o desafio ainda dá lançado, que ele lançou. Que desafio? Puta do peito. Desafio do peito? É. Que porra de desafio é esse? É um desafio, ele vai tomar meio... É, eu vou tomar uma... E tu vai fazer o quê no meu peito? Vai só ver, né? Não, pegar não, vai só ver. Tão bonitinho, né? Peço dois moranguinhos. Ei, pai, cheguei. Cheguei, não, calma, deixa eu falar pra tu. Vem cá. Tudo bem, meu amor. Tá bom, vem cá. Tá desculpado. Tá desculpado você. Viu? Vem cá, pai. Safado. Vem cá, pai. Você tá pronto pra ser pai? Tá pronto pra ser pai? Não é frieza, não. Então, porra. Tá muito caro o gás. Então compra um. Então compra filho lá. Tá caro o gás. Não dá pra, não dá pra fazer filho, não. O leitinho tá mais caro, viu? Oi? Leitinho tá mais caro. Pois é. Então, gasta então, caro, não dá pra fazer vida assim. E é o seguinte, pai. Ela ainda tem um ex-namorado. Você vai ter que fazer uma roupa pra ela não falar por isso que. É perigo, né, mano? Não, pai, é ela aí. Mas não rolou nada, não. Rolou? Não rolou por quê? Eu não lembro, não. Então. Não, meu pinto tá normal, mano. O que tem a ver com o pinto? Ele não tá. Ele tá intacto, ninguém mexeu com ele. Como assim? Você tá falando aqui? Eu não entendi, não. Eu não queria entender. Já é um negócio muito tentador, né, cara? Não, mas a questão é a mulher aqui, pô. Tá achando que ela é feia, então? Não, ela é bonita. Eu falo, inclusive. Deixa eu falar com tu outra coisa, né, cara? Inclusive, eu falei pra ela, ela é uma bonequinha. Você não tá entendendo? Você tem um potencial de. Sério, pai? Você tem potencial de pegar ação agora? É, né? Então, pega, fala, vai comprar pior, é sério isso? Não, não aprendi nada, pô, não fiz filho, não, você é novo. Não, tá preso. Cara, meu filho. Agora você falou que quando vai fazer a nova mansão lá em Jericoacoara, né?
Aí você disse que vai fazer uns 10, 11 filhos lá, né? E aí, é verdade mesmo? Verdade. Mas a questão é aqui, pai. Não foge das ideias, não, parceiro. Não, não, não. Aí, se você não pagar a pílula e comprar agora, vai ser pior. Porque aí depois vai ter teste de DNA, aí vai ter pensão. O leitinho tá caro. Eu sei mesmo. E aí? Não sabe, faz, porra. Compra. Mano. Não tá fácil pra colocar filho no. Então, e tu vai e fio o sabugo sem camisinha? Não, não. Não me lembro, não. Você não lembra nem dela ter cantado pra tu? Não me lembro, não, mas podia fazer, né? Que isso, pai? Vem cá, pai. Deixa eu falar pra tu rapidão. Tem potencial, pai, de fazer. É, né? Eu fico tímido agora. Não, eu fico tímido, né? Mas você tava tímido ontem, é. Não. É, não, pai. Pai. Me agarrando. Você saindo pelado assim, comemorando, pai. Eu fiz sexo. Que nada, mano. Você tá doido, mano. Você é louco, nada disso. Você lembra disso? Eu lembro. O quê? Você comemorando, pai. Saiu correndo aí. Pelado. Não, só, não, o que eu me lembro, não. Eu só sei que eu me acordei nu. Agora o resto não me lembro porra nenhuma. Então, foi isso. Você me abusou? Eu? Você tentou? Eu não. Você tentou agarrar ela, pai. Eu tentei agarrar. Foi. E aí, rolou alguma coisa? Rolou com ela, porra. Tu tá tirando a menina, viado. Tá ficando sério já, parada. Mas eu não me lembro dela, pai. Então vai comprar o pílula, pô. Ela apareceu agora do nada, igual a outra, a Bianca, quando aparece do nada, mano. Igual o Gaspar. Canta, mas hoje, eu tava aqui desde ontem. Canta a sua música pra ele ouvir. A minha música? A sua música que você compôs. Calma, que deu um branco. Posso botar o áudio pra lembrar? Baixa, baixa. Não, a música é sua, você tem que cantar. Você falou isso pra ela ontem, pai. Aí, ó. Foi? Deja vu, é? Você fez eu me apaixonar por você. Só uma música. É sério, eu compus um pedacinho de uma música, deixa eu ver. Agora eu não posso mais tocar nem uma mulher que tem mulher já não se apaixonou. Olha, deixa eu cantar pra você. É assim. Eu conto as horas pra te ver e ficar perto de você. Eu não consigo explicar essa vontade de te beijar. Letra. Ai, você cortou na minha letra. A música é bonita, mano. Então. É legal, gostei. Tá vendo? Muito boa, né? Pra você, meu querido. Sério? Uhum. Ah, a homenagem. Pra você ver, né? Em uma noite a pessoa faz. A homenagem, isso. A música, a letra é interessante, é legal. Acompanha essa, meu irmão. Vai comer, não, gato? Eu queria treinar. Vamos treinar. Come primeiro. Toma um cafezinho. Ô, Bruno, se resolve aí com a pílula. Repita, repita. O quê? A pílula do dia dele, pai. No seguinte. Canta bem, ela. Gostei da letra da música.